com a ajuda do martelo rompedor da Envio e com esse misturador aqui de argamassa, serve para misturar tinta, várias coisas, a gente vai misturar argamassa de pouco a pouco. Aqui a gente põe pouca água de início, depois vai aumentando de acordo com a necessidade. Essa parede dos fundos aqui vai ser diferente das outras duas. Vai ter um acabamento diferente para chamar atenção um pouco mais. Mas a primeira coisa que eu tenho que fazer, como eu vou colocar azulejo nessa parede, nessa primeira, eu faço o seguinte, eu pego um azulejo e coloco aqui nessa parede aqui, ó. Somente para poder conseguir seguir o alinhamento para lá certinho e deixar na folga. Porque é importante fazer essa parede aqui primeiro, para depois a outra apoiar por cima, para poder dar um acabamento bonito. Se a gente deixar essa aqui encostando na outra, dá uma greta feia. Eu passo a primeira mão de massa desse jeito aqui, ó. Ó. Bem raspando na parede, somente mesmo para poder criar um atrito bom de cola de massa. E a gente pega o azulejo que vai ser usado aqui no lugar e passa a argamassa nas costas dele. Não é aconselhável começar a segunda carreira de lá para cá. É bom sempre seguir o mesmo rumo. Se eu comecei de baixo daqui para lá, a outra também eu faço na mesma posição. Não quer dizer que vai dar errado não, mas a chance de dar errado é grande, tá? Aqui a gente faz o seguinte, ó. Põe no mesmo rumo. Na parte de baixo tem que colocar duas cruzetinhas dessa niveladora. Para manter o mesmo alinhamento. Fica de olho nas juntas, nas gretas, para poder ficar padrão. O que mais chama atenção de defeito são juntas mal feitas. Isso é terrível. Aqui no meu caso, aqui eu estou fazendo reaproveitamento. Essa parede vai ser com azulejo branco. Essa aqui vai ser com branco também, mas é outro tamanho. Por isso vou fazer uma parede de cada vez. E essa aqui dos fundos também vai ser outro tipo de azulejo. Só que esses dois aqui que são brancos, as pessoas nem vão notar que tem essa diferença. Bom, pelo menos é o que eu imagino, né? Ajuda aí que vai dar certo. Vamos lá. Assim que a gente faz duas ou três carreiras, sempre dá uma limpeza também. Não deixa acumular muita sujeira, não. Uma dica que eu gosto muito é de deixar as caixinhas de onde vai ter azulejo por último, para colocar na hora, coloca o azulejo, que aí aqui agora eu consigo nivelar ela aqui encostadinha aqui e aqui em cima, para facilitar o corte e ficar mais bonito. Aqui a gente põe um pouco de argamassa por baixo e um pouco aqui na lateral da caixinha e aperta ela para encaixar direitinho. Põe aqui e marca por baixo o tamanho do corte. A mesma coisa faz aqui depois, ó. Encosta do lado de cá, dá a folguinha que vai ser e já marca o lugar do corte também. Marcado o corte aqui, a gente corta pra serra mármore. Essa aqui tá indo, ó. Vou fazer mais um pra chegar até na parte de cima. Aí a parte antes do almoço fica pronto. Essa parede de cá eu vou fazer depois do almoço. Rapaz, eu tô tão triste com essa parede. Me deu tanta dor de cabeça para fazer e não gostei. Também isso aqui é resto de piso, de azulejo que eu usei em dois banheiros. Cada um foi feito com diferença de mais de ano. Apesar de ser da mesma marca, pode ser que esteja aí o problema por causa da diferença de tamanho. E tem 2, 4, 6 e um 7 aí. Gastei 10, 3 sacos até agora. Tinha 10. Vamos supor que eu gasto mais 3 aqui, 2, vai acabar sobrar 2 sacos aí ou 3 no final do serviço. Vou ter que devolver. É, então até depois do almoço. Aliás,
Eu vou fazer um novo vídeo depois do almoço. Esse aqui termina por aqui. Um forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau. Não esqueça de deixar um like aí não, pra me dar uma ajuda também. Olha que máquina linda da Enro. Apaixonei com ela. Muito boa, dá um corte muito bom. Forte abraço, fique com Deus, tchau, tchau.